Muito bem, muito bem. As apostas para essa luta estão encerradas, fechamos. Temos 16% de apostas no senhor Orner Stien, jogando de lutador despertado. 84% de apostas no Leias, jogando de Valquíria despertada. Vamos embora. Muito bem, começamos aí o primeiro round. O Nerchian já começou ali com a bala espiral, passou direto em cima da Santidade, tentou puxar um grabzinho ali maroto. Tava longe demais, foi pro chão, olha o Trazer entrando. Não conseguiu prolongar. Já tomou ali aquele grab maroto. É a vez agora do senhor Onerichien. Machado esmagado. Será que prolonga? Não conseguiu prolongar também. A Valquíria escapa. Já se cura rapidamente ali com Shift E. Tentou o grab dela também sem conexão. Foi pra cima da Santidade. Deixou o puxão. Onerichien fica de boa ali na sua rotação. Ué, foi andando ali em linha reta. Puxou esse grab. Como assim? Que grab foi esse, meus jovens? A Valquíria ficou perdida. Primeira vantagem pro lutador, a Valquíria volta ali com o HP totalmente cheio, tá tranquila? Tá no chão! Pô, essa é a skill do Magnus, da Valquíria? Essa skill ela não tinha antes não, essa que é a do Magnus? Interessante, hein? Saiu do V, Valquíria não conseguiu conectar nada, traz se é, conecta na sequência, como prolongado, Teras! Ué, Nani! Uash! O Leia tá com um pequeno delay aí, eu acho, hein? Tá rolando um pequeno delayzinho de leve. Deu todo o tempo do mundo ali. Olhou. Deu a primeira fisgada. Deu aquela fisgada. Aquela. Fisguei. Morreu? Morreu não? Então toma. Aí sim. Ela olhou. Toma. De leve. Ele teve certeza ali que o oponente dele não tava morto, né? Antes de dar a finalização. Humilde demais. Muito bem. Muito bem, vamos lá, vamos aí pro segundo round. Bala espiral. Santidade ali pra cima, o lutador vai mantendo bem a rotação dele de super armaduras. Tentou um grab perigosíssimo ali, mas a Valquíria não pune. Os dois, por enquanto, ilesos. O Nestinho vai pra cima ali, tenta... Puxão de novo pra cima dele, traz E, nada conectado até agora. Continuamos ali na dança, os dois, por enquanto, impecáveis, né? Ninguém conecta nada. Mais uma Santidade pra cima, agora caiu nos braços ali do Striker, já entrou aquele grab fechado, V puxado instantaneamente, primeira vantagem na mão do Onerstien. Olha pro chão, Striker mais uma vez ali com sua super armadura do machado esmagado, passa tranquilo. Foi pro chão de novo, machado esmagado, combo não prolongado, a Valquíria levanta, se cura rapidamente com o Shift E. Temos ali o Trazer entrando. Foi pra cima, combo não prolongado, a derrubada não conecta, a resistência salva agora o menino, mas temos um grab logo na sequência, aí não tem jeito, V puxado, e dessa vez o Leias iguala a brincadeira, finalmente. Tá no chão de novo a Valquíria, machado esmagado e não tem conversa, o Nerchen explode a menina. Vitória do lutador que empata a partida. A Valquíria já não tinha mais o V nas mãos. Aí não tem conversa. Muito bem, vamos para o round final.
Decisivo. Lutador tenta ali puxar o stun. Santidade novamente em cima da super armadura do machado esmagado. Não faz nada. A Valquíria vai apostando bastante na Santidade, mas o lutador tá conseguindo evitar tranquilamente. Contudo, temos mais uma tentativa de grab do lutador sem conexão. Ele vai ali tranquilo, só rotaciona a sua super armadura, se acertar, acertou, se não, já toma distância, se prepare, vai de novo, vai fazendo na cautela. Temos um grab entrando agora, V puxado, dessa vez entrou bonitinho. Primeira vantagem na mão do Sr. Leias, é agora. Lá vem ela agora, puxou o buff da classe, tá bufada, a resistência sobe drasticamente. Valkyria pra cima, temos um grab, combo prolongado, terra santa nele, aquele abraço. Vitória do Senhor Leias, meus jovens, 2-1 pra Valkyria. Ela consegue forçar o V, puxou o buff da classe, foi pra cima ali com sangue nos olhos. E aí já era. Vitória da Valkyria, 2-1.